escreve a função das posições, certo? E aí a gente começa a ver o gráfico da função. Lembre que até agora a gente estava vendo o gráfico com uma linha reta apenas. Como a função do movimento uniformemente variável ela é uma função do segundo grau, certo? V é igual a VO e por aí vai. S é igual a SO mais VOT mais AT ao quadrado dividido por 2. Então ela é uma equação de uma função de segundo grau. Sendo uma função de segundo grau, ela é uma parábola, certo? A diferenciação da parábola para cima e para baixo vai de acordo com a aceleração, certo? De acordo com a aceleração. Se a aceleração ela é positiva, então a concavidade ela é para cima. Então ela faz a parábola dela para cima. Se a aceleração é negativa, você já sabe que a concavidade ela é para baixo. O vértice da parábola, que é o vértice simples, a parte onde ela vai no seu fator ou mais alto ou mais baixo. Resumindo, é onde ela faz a curva. Ó, aqui nesse ponto, onde ela faz a mudança de sentido, que é onde a velocidade é igual, certo? É o instante onde o móvel, que a velocidade escalar do móvel, se anula. Isto é, instante que o móvel muda de sentido, deixa de ser retardado para ser acelerado, certo? Até esse instante, o sentido do movimento ele é retardado. Após isso, ela dá uma mudança para acelerado, certo? Até o instante T', ó, daqui até o T', ele é retardado o movimento. Daqui em diante, acelerado. Mesma coisa no outro gráfico, ó. Com incidentemente para baixo, ó, momento T', retardado. Depois disso, é um movimento acelerado. Sempre dessa forma. Retardado, acelerado. Vamos a um exemplo. Ó, considere o gráfico da função aqui. Temos a posição inicial, certo? Mudança de sentido, aonde ela passa na concavidade, onde a posição é zero. Então vamos analisar e vamos entender. O espaço inicial, como eu falei, ó, 3 metros, porque é onde começa o gráfico. Começou o gráfico, tempo zero. Lembre-se, esse par ordenado aqui, ele é... Deixa eu apagar aqui, ele é 3 e 0. Então, o móvel muda de sentido, ó, no instante 2 segundos. Então, em 2 segundos ele sai numa fase do movimento e entra no antes. Assim, certo? Corresponde ao vértice e a velocidade escalar é nula, ou seja, quando a velocidade é igual a zero. Assim, o movimento é retardado entre 0 e 2, e de 2 em diante ele passa a ser acelerado. O móvel passa no instante no marco zero, certo? Marco zero. Instantes 1 e 3 segundos. Eles escondem justamente, correspondem aos pontos que a parábola intercepta os eixos. A aceleração é positiva, porque a concavidade está para cima, a gente já viu isso. A velocidade inicial é negativa, pois em instantes 0 e 2 os espaços decrescem. Toda vez que decrescer, ó, o espaço ele é negativo. Depois ele torna o espaço positivo. Certo? Então, dessa forma, sim. Este propriedade do gráfico está considerando esse gráfico aqui. Se traçarmos a correspondência, uma tangente geométrica, o coeficiente angular que se tem entre essa tangente e o ângulo feito, ele é a velocidade do móvel. Certo? Lembrem-se, o gráfico da aceleração ele é sempre uma função constante, é aquele V igual a VO mais AT. Então, se a aceleração é positiva, ele é uma reta. Se a aceleração é negativa, é uma reta abaixo, porque ela é aceleração negativa. Certo? A área, lembre-se, a gente já viu, falou sobre isso, é sempre a área da determinada figura. Aqui no caso, retângulo, então. Então, ó, é o valor relacionado ao comprimento, que é T, e a largura, a base vezes a altura, que aqui no caso é alfa, que é a aceleração. Certo? Então, ó, a área do retângulo é justamente numericamente igual à variação da velocidade. Joia? A gente vai estar passando os exercícios aí deles, para vocês já estarem afiados para a gente começar a voltar revisando todos os conteúdos. Lembre-se, ó, a aceleração do MUV é dado no gráfico da figura 14. Como a gente tem aqui, de 0 a 4, 4, de 0 a 8, 8, 8 vezes 4, 32. Então, a velocidade do móvel 32 metros por segundo. A mesma coisa aqui, ó. 0 a 6, 6, 0 a 5, 5, 5 vezes 6, 30.
Como ele está na parte de baixo, ele é negativo. Então a velocidade também é negativa. Joia? Qualquer dúvida, a gente está aí.